Rei, ele trabalha de novo com Osmana, canhota. Para, pensa, faz o cruzamento, corta Henrique de cabeça, não quer saber de brincadeira. Frente buscando o Bozelli, ele é marcado pelo Léo Ortiz. Parou o Bozelli, faz a meia trava, começa de novo ali com o Matheus Vital. Ele volta com o argentino. Tentativa de cruzamento, Bozelli! Do RB Brasil. E a finalização indo direto para fora. Aí, ó. Mais uma chegada do RB. Lá na direita de novo, Pio vem cruzamento na área, no meio do caminho, Henrique tocou e ela fica fácil ali para o Cássio. Meio de campo com pouca participação dos goleiros. Olha a chegada do Aderlan, boa bola na lateral da grande área, o cruzamento na área, o desvio, a bola vai para fora, quase, quase o gol. Tá Pio, Aderlan se manda, Pio trouxe para a perna direita, batida, bola ao marcar o lateral para o RB. Mas o Corinthians já recuperou. Tá aí o Jadson. Enfiada de bola na grande área para o Bozelli. Lindo corte, a batida. Defendeu o Júlio César. Voltou no Ramiro. Tira de cabeça. Aí o Aderlan lançando lá na direita para o Pio. Cruzamento, a bola desviou ali no Léo. Toque de cabeça. Vídeo que você acabou de assistir são os melhores momentos do primeiro tempo. Clique no vídeo que está no meio da sua tela para assistir os melhores momentos completo. Lembrando que o vídeo só estará disponível quando o jogo tiver acabado.